piscando, tá gravando. E aí, galera, tudo bom com vocês? Galera, dá uma olhada de onde eu tô aqui agora, ó. Memorial do Ferro de Passar. Vamos dar uma olhada e vamos conhecer. Então é isso, o vídeo de hoje é esse. Quem gostou, deixa o like, se inscreva no canal e até a próxima. Valeu! E pra você que sonha em viajar de moto, eu vou deixar um link aqui na descrição desse vídeo com várias dicas que vão te ajudar a planejar e executar da melhor forma possível esta viagem. O link tá na descrição. Até a próxima. Valeu!